E galera, beleza? Quem tá falando é o Patife. É o seguinte, eu ia agora, neste momento, eu ia gravar gameplays, né? Gêmeos, eu ia gravar Gêmeos. Eu tava com tudo pronto ali pra gravar os Gêmeos. E aí saiu a minha batalha com o Terror Games Bionic lá no LogBR, no Legends of Gaming Brasil. É meu primeiro jogo no LogBR, então eu tô bem empolgado pra assistir. E aí, antes de você assistir esse vídeo aqui, você vai pausar. Paulo, pode. Ó, espera eu falar e pausa, tá? Então, ó. Você vai pausar esse vídeo, vai abrir o link que tá aí no topo da descrição, vai lá assistir, e lá você vai colocar: ainda não assisti, mas estou torcendo para o. E aí você coloca para quem você tá torcendo. Aí você assiste o vídeo do Legends e depois você vem ver as minhas reações ao vídeo do Legends, tá? Eu estou reagindo a um vídeo do reacting a mim mesmo. Que egocêntrico, né? Que otário. Cara, otário, parceiro. Mas enfim, vamos lá então. Ó, pausa o vídeo, vai lá assistir agora e volta, tá bom? Então, ó, vai, pausa. Ok, então eu espero que você tenha pausado e despausado. Foi lá, assistiu o LogBR. Ou já tenha assistido, sei lá, só pra não ter spoiler, tá? E agora vamos assistir e vamos reagir ao Legends of Gaming Brasil. Pera aí, não, já pulei. Opa, comecei, tem que ser desde o começo. Caralho, tio! Cara com muita cara de mal, né, mano? Que é o terror, Tiff. Um que jogo gordo. que eu não sou tão bom, que é o Gang Beast. É, da última vez o terror me deu um pau no Gang Beasts, mas da última vez que eu joguei Rocket League com esse aqui eu também dei um pau, então, moleque, segura os gols aí, velho. Esse jogo, né? Vocês viram? Futebol é com os pés ou com a mão. Essa eu tô com uma pizza, aquilo ali é uma pizza, gente. Tá calor. E aí, galerinha, beleza? Onde tá a câmera? Eu não tô vendo. Tá calor, tá com uma pizza. Oi, tudo bem, Oi, terror. Oi, plateia! Olha a plateia. Aqui, ó. Cala a boca, velho. Quem vai jogar sou eu. Cala a boca aí, Os caras mó agressivos. Hoje eu vou jogar com a Tiff aqui. O jogo do terror é jogo de luta, né? Fodeu. Ó, ele é profissional de jogo de luta. Eu sou o frango, eu sou o frango. Ô, frangolinho. Ó, o Léo Stronda, velho. Vem aqui, ó. Bate. Ó o Mai! Ó o Mai! Não! Terror, viado! Aê, pô. Tá apertando o botão errado, velho. Que merda. Que merda, hein? Que merda, hein? Opa! Errei, errei. Peguei, peguei, desmaiou. Peguei. Levanta, levanta. Levanta, Batife! Opa! Não, não caí, não. Vai, Batife, caiu. Eu não sabia o que tava acontecendo. Beleza, então. Quem colocou uma melody pra me comparar direto por ex, viado? Eita, eita! Ó! Opa! Deu um mortal? Olha aí o duplo twist grupado. Então, vem então. Peguei, peguei! Caramba, o que tá acontecendo? Bifei! Na cara! Me solta, veneno! Me solta! Vem cá, vem cá, vem cá, rapaz! Não, ó, esse suco na cara, o terror! Junto, me leva junto, vamos tchau, junto! Tchau, tchau! Não, você ganhou! Ganhei, porra! Ah, ah. Mata, mata! Mano, aí que foi, tá ó. Tamo aí muito foi, ó. Rápido. Aí foi, ó. Não, não vou soltar, não. Vai nós dois juntos de novo. Vai ah, filha da puta, aí eu não ia pular. Eu não ia solta. Pular, nem fudendo. Não, não, não. A língua, minha língua. Solta! O que tá acontecendo, meu Deus? Pá, pá, pá. Acabou, pessoal. Acabou? Olha os caras gastando. Olha o terror comemorando comigo. Olha só o terrorzinho. Olha, ó. Ó o domínio. Ó o domínio do Patifinho. Não, não, caralho, o japonês me zoou muito. Japonês é o editor do log. Olha o Alan. Caralho, mano, se o japonês fazer isso com todos, vai virar um funkão essa porra. Todo dia tem um 7x1, amigo. Você que estava torcendo pro terror aí, você sabe mais do que nunca. Agora que todo dia tem um 7x1. Vamos. We have a winner! Ué, todo sábado vai ter vídeo do LogBR, senhores. E com essa vitória minha, eu fiz 5 pontos e estarei no rank. Damiane, casal de nerd terror e eu. E a próxima partida é quem? Cara, teve uma mensagem subliminar aqui, hein? Pera aí, teve uma mensagem subliminar ali, ó. Opa, e essa mensagem subliminar aqui, esse frame? Foi isso? Tem uma mensagem subliminar no vídeo, velho. Caralho, pera aí, pera aí.
Que quando tá aqui, 8h55. É bem na hora da transição do 8h54. Tem um easter egg aqui no vídeo. Aí, ó, parei. Ó, aqui o editor desse vídeo. Este é o editor, esse rapaz aí ao lado do irmão Yuji dele. É o japonês que me zoou o vídeo inteiro. Entendeu? Mas tudo bem, foi divertido, foi um belo jogo. Próxima batalha, Júlio Cosselo e Fênix, vai ser muito foda. Obrigado vocês que torceram por mim. Ainda tenho que jogar com o casal de nerd, tenho que jogar com o Damiani também. Mas por enquanto, sou o líder do grupo. O primeiro lugar, quem diria? Cadê a sua coroa da NC agora, viado? Cadê a coroa? Tá aqui, ó. Coroa da NC por enquanto aqui, ó. Tô em primeiro, mas como todo dia tem um 7x1, esse não é o dia do 7x1, né? Do 7x1 do Patife. Enfim, mano, espero que tenham gostado. Lembrando, Legend of Game Brasil, link tá aí na descrição. Clica aí e assiste que tá muito legal o campeonato mesmo, tá? E eu tô muito empolgado com esse jogo, foi muito divertido. Gente, beijo no popote, até a próxima, fui!